e o que o Nicolas falar, nós vamos repetir, tá bom? Só que eu não sei. Não sabe fazer oração? Não acredito. Porque eu não sei ensinar, porque tem um sincronismo e eu não sei. Você quer fazer a oração, Lisa? Então a Lisa vai fazer, tá bom? Liga o microfone, Lisa. A Lisa vai falar e nós vamos repetir, tá bom? Aí no outro dia pode ser a Alice, tá bom, Alice? Beleza? Então tá. Vamos fechar os olhinhos, a Lisa vai falar e nós vamos repetir. Pode começar, princesa. Mas que eu não sei falar. Não, papai do céu. Papai do céu. Papai do céu. Papai do céu. Muito obrigado. Muito obrigado. Por este dia. Por este dia. Maravilhoso. Maravilhoso. Que o senhor me deu. Que o senhor me deu. Peraí. Vou lembrar. Abençoe os coleguinhas. Abençoe os coleguinhas. Os professores. Os professores. E a minha família. E a minha família. Amém. Amém. Agora vamos orar o Pai Nosso, tá? Pai Nosso. Que estás no céu. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a nossa vontade. Seja feita a vossa vontade. Do assim céu. Na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoar nossas ofensas. Perdoai assim como... as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos nossos objetivos. Não descer... Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixareis coração. Não os deixeis cair em tentação. Mais do mal. Amém. Mais livrai-nos do mal. Amém. Nossa, Elisa, disse que não sabia orar e orou esse tanto. Lindo. Agora... A tia Flávia vai compartilhar com vocês uma tela, que hoje nós vamos aprender um novo joguinho. E essas carinhas mais lindas que a tia Flávia tava com saudade de vocês, você acredita? Vou compartilhar aqui, tá bom? Quando aparecer aí pra vocês, vocês me avisam. Já apareceu? Apareceu? Vocês já estão conseguindo ver? Sim? Ok. Então, a disciplina é PMI. E o joguinho que nós vamos aprender hoje, ele se chama Hop, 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 que quer dizer rebanho. Eu vou pedir para a Lisa ligar o microfone para falar comigo. Lisa, o que que você está vendo aí na sua tela? Um cachorro e uma mulher. Com as cabras. Umas cabras? Ovelhas. Ovelhas. Um cachorro. É. Oi? É porque cabra parece ovelha. Parece mesmo. Ah, então a Lisa falou que tá vendo um cachorro, as ovelhas e uma mulher. E a Alice, o que que você tá vendo, Alice? Fala pra tia Flávia. Oi, Manu. Emanuele, cadê você? Quero te ver. Tô aqui. Não quer ligar a câmera? Ah, show! Oi, tá comendo, né? Tá comendo um lanchinho. Já tá lanchando? Ah, eu também quero. E agora? Deixa a Alice falar. Fala, Alice, o que que você tá vendo na sua tela? Cachorro e ovelha. Um cachorro e ovelhas. E o Nicolas? Fala pra tia, Nicolas. O que que você tá vendo? Tô vendo um cachorro, uma ovelha e uma moça.
Uma moça, né? E a Manuele, tá vendo o quê, Manuele? Uma ovelha, uma mulher e um cachorro. Isso. Então quer dizer que vocês estão conseguindo ver a mesma coisa. Sabe como se chama essa mulher que está aí no meio das ovelhas? Ela se chama pastora de ovelhas. E esse cachorro, o nome dele é pastor alemão. O nome não, a raça dele. E esse pastor alemão com essa pastora, eles trabalham em cooperação. Um ajudando o outro. O cachorro pastor alemão ajuda a pastora a cuidar das ovelhas para que nenhuma das ovelhas se machuque ou se perca. Tá bom? E esse joguinho Hop, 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 nós temos esse objetivo. Tem várias ovelhinhas pequenininhas, tem a pastora, tem o cachorro. E nós temos que levar as ovelhas em segurança para as suas casa, sem deixar que nenhuma delas se percam no caminho. E quando voltar às aulas e nós tivermos a oportunidade de jogar esse jogo, nós vamos ver como que ele é legal. Hoje a tia Flávia vai dar só uma noção dele, tá bom? Para quando voltar às aulas, nós... Ó, tá? Craque, craque, para jogar bem rapidinho e nos divertir bastante, tá bom? Eu vou contar a história aqui do conto da pastora. Numa tarde de outono, ao pé das montanhas, estava a pastora com seu rebanho. Enquanto ela repousava, pensou na calorosa acolhida que teria quando voltasse para casa naquela noite, que é essa pastora aqui. Que ela, o papel dela, o trabalho dela é cuidar das ovelhas. E o Totó, seu fiel cachorrinho, corria em círculos ao redor da pastora, latindo alegremente. Lisa, qual era o nome do cachorro? Pastor alemão. Ah, é a raça dele, o nome dele? A tia Flávia acabou de ler. Totó, muito bom, muito bem. A pastora olhava seu rebanho pastar na grama, quando de repente sentiu um vento forte que começou a soprar. Ela decidiu que era hora de voltar para casa e de levar as ovelhas para o aprisco. Agora eu vou pedir para Alice ligar o microfone. Alice? Você sabe o que quer dizer essa palavra aprisco? Não. Não sabe? Essa casinha aí que tá aparecendo na sua tela, bem no cantinho, tá vendo? Que tem umas ovelhinhas, tem um cercado e tem umas ovelhas. Sabe o que que é aprisco, Alice? Aprisco é a casa das ovelhas. O cantinho que as ovelhas ficam para ficarem em segurança, para elas ficarem guardadas. Você não tem sua casa, Alice? E ela é bonita? Pois é, e aí é o seu cantinho que você fica em segurança, né? Que você vai dormir, quando chover não vai te molhar. E assim também é o aprisco para as ovelhas, é o cantinho que elas vão ficar em segurança, tá bom? Que é essa casinha bem bonitinha aqui. E as regras desse jogo, ó, as peças devem mover-se sempre nessa ordem. A pastora na frente, as ovelhas sempre atrás da pastora e o cão no final de todo o grupo. O Nicolas, liga o microfone, Nicolas. Minha mãe já tá ligando. Nicolas, por que você acha que tem que ser essa ordem? A pastora na frente, as ovelhas no meio e o cachorro atrás. Por que que você acha? Eu tô vendo. Por que que você acha que tem que ser essa ordem aqui, ó? As ovelhas e, por último, o cachorro. A moça tá na frente, as ovelhas tá o segundo e o cachorro tá o último. Por quê? Isso. Por que que você acha que tem que ser assim? Não pode ser as ovelhas na frente, a pastora atrás e o cachorro no meio. Porque o cachorro, ele morde. Porque o cachorro vai vigiando, né? O cachorro vai vigiando para a ovelha não sair. Isso. A pastora vai na frente para guiar o caminho, direcionando onde as ovelhas têm que ir.
E as ovelhas vai no meio, porque na frente tem a pastora para guiar e atrás tem o cachorro para não deixar que nenhuma delas se perca, né? Que saiam do caminho, não é, Nicolas? Muito bom. Parabéns. Tá. Tá. E o tema que nós vamos trabalhar é essa palavrinha, cooperação. Emanuele, você sabe dizer para a tia Flávia o que quer dizer essa palavra, cooperação? Pode falar o que, é que você acha que é essa palavra. Está desligado seu microfone. Fala. O que, é que quer dizer essa palavra, cooperação? Sabe? Você falou? Se souber, faz assim, ó. Você não escutou. O que você acabou de falar? Coopera. Sim, mas você não tinha falado? Fala de novo. A palavra cooperação coopera, isso. Coopera com quem? Cooperar é o mesmo que o quê? Ajudar. Isso, você ajuda a mamãe em casa em alguma coisa? Fala o quê? Em quê? O que você ajuda a mamãe? Já consegue ajudar? Já consegue, né? Que tá uma moça desse tamanho. Desse, meu Deus. Eu ajudo a mamãe a lavar a louça. Já lava a louça? Nossa, que legal. Os passarinhos. Fala, ajuda eu ajudo passarinho. Tem passarinho aí na sua casa? Sim, e monta uma nova gaiola. Tem o Paco, a Nina, o Chico e a Pérola. Eita, três! E você cuida deles? Muito bom, ó. Parabéns. Cuido da Belinha também, mas quem ela é late. Quem é a Belinha? A Belinha é meu cachorrinho. Ai, tem cachorrinho, tem passarinho, e você cuida de todos esses animais? Sim, eu dou ração para todos. Sério? Então você tá muito. Então você tá cooperando muito e não sabe o que quer dizer cooperação? Cooperação é ajudar. Então você ajuda a mamãe muito, né? A cuidar de todos esses animais. Muito bom, Manu. Emanuele, agora a Lisa vai falar para a tia Flávia o que, que ela tá vendo aí, de novo. Oi. O que, que você tá vendo aí, amor? Eu tô vendo alguma menininha brincando com os brinquedos dela, fazendo bagunça. Fazendo bagunça? Ou ela tá guardando essa bagunça? Tá. Não, é porque eu só vi esse daqui, ó. E você acha que ela tá fazendo o quê, então? Bagunçou. Ela bagunçou e agora ela tá organizando. Tá guardando os seus brinquedos. E o que é que ela tá guardando? Fala aí, o que, é que você tá vendo aí? Ela tá guardando os fios, o ABC, que mais? A bola, a girafinha, a caixa ela vai colocar. Tá lá nos brinquedos dela e esses brinquedos de casinho aqui. Isso, muito bom. E ela tá cooperando porque ela tá guardando. Ela brincou e depois ela foi guardar. E você também coopera em casa, Elisa? Sim, eu acho... Eu dou comida pros gatos. Tem gatos aí? Meu Deus. Gato. Eu ponho comida para os cachorros. Tem cachorro e gato? Eu lavo um pouquinho de louça, eu varro, eu passo um pano. Nossa, tá uma dona de casa exemplar. Tá fazendo isso tudo, muito bom, ajuda, tem que ajudar. Ajuda a minha mãe nas aulas. Nas aulas também tu ajuda? Tu é assistente da sua mãe. Mas tá 10, hein, essa princesa? Muito bom. Então tá, a Emanuele ajuda, a Lisa ajuda. Agora eu quero saber do Vinícius. Nicolas Príncipe. O que, é que você tá vendo aí na sua tela? Então, eu tô vendo uma vovó e um moço
ajudando uma moça. Para não passar. Ajudando a moça. Sim? E ele tá ajudando ela a fazer o quê? Para o carro não esmagar ela. Isso, para o carro não atropelar a vovó, né? E ele tá ajudando ela a fazer o quê? Ajudar. Atravessar a pista, né? Uhum. E ela tá atravessando no lugar certo ou no lugar errado, Nicolas? No lugar certo, que ela está indo. Ela... Porque ela tá passando em onde? Como que chama o lugar que ela tá atravessando aí? O lugar da rua. Faixa de pedestre, essas faixinhas que tem no chão. Sabe? Isso aqui, ó. Faixa de pedestre. E você sabe... Isso. E você sabe... Isso, para os carros não atropelar. Você sabe por que que nós precisamos atravessar na faixa de pedestre? Tia. Oi. Tia, vou te mostrar uma coisa. Ai, Nicolas. Ai, meu Deus, tem neném aí. A sua irmã ou irmã? É o Heitor. Oi, menino. Oi, Heitor. A tia Rayane me falou que você ia ter um irmãozinho mesmo. A tia Rayane do Iago? É, só que eu achei que ainda ia nascer. Já nasceu? Já tá grande. Já nasceu. Porque ele tem 4 anos. 4 meses? Meses? 4 meses. Muito lindo, 4 seu meses. Irmão. E você ajuda em quê em casa? Você ajuda a cuidar dele? Eu ajudo a cuidar dele. Mesmo a minha mãe, como trabalha, como faz a... Como foi aqui em casa, ela não leva todo o trabalho dela. Aí você cuida, né? Muito bom. Muito bom, Nicolas. Tá certinho, tem que ajudar mesmo. Agora a Alice. Oi? Alice, o que que você tá vendo aí, meu amor, na tela? Oi, Arthur. Cadê você, Arthur? Quero te ver. Oi, tia. Oi, não quer mostrar, não? Ah, show! Oi, tudo bom? Tudo bom. Bem? Alice, sim. Liga o microfone. Fala pra tia. O que você tá vendo, amor, na tela? O que, que esse rapazinho tá fazendo? Oi? Lixo. Ele tá colocando lixo? Uhum. E ele tá colocando lixo no lugar certo? Uhum. Sim? Uhum. E ele, você acha que ele fazendo isso, ele tá cooperando com alguém ou não? Não. Será? Se você jogar o lixo na rua, fora do lixo, você tá cooperando com alguém? Não, né? Porque eu tô sujando a rua e depois vai ter que vir alguém arrumar. E se eu jogo o lixo no lugar certo, na lixeira? Eu tô cooperando com alguém? Não. Sim. Sabe por quê? Porque eu tô ajudando a pessoa a jogar o lixo no lugar certo, para depois não precisar vir alguém para limpar, né? Quem arruma a sua casa aí? É você ou a mamãe? Mamãe, mas eu ajudo. Você ajuda, né? E você ajuda ela como? Fazendo o quê? Lavando o carro. Lava o carro já? Sim. Eita! E o que mais? E os brinquedos, quando você brinca? Você guarda? Uhum. Guarda? Uhum. Muito bom. Então tá certinho. Você tá cooperando com a mamãe. Assim como esse menininho está cooperando com alguém quando ele joga o lixo no lugar correto, você também está cooperando aí com a sua mãe, ajudando ela, né? Agora eu vou falar com o Arthur. Oi, Arthur. O que que você está vendo aí na sua tela? O último quadradinho. Último, eu estou vendo o menino jogando o lixo na lixeira. Isso. E você acha que isso que ele tá fazendo certo ou errado? Errado.
certo. Por que você me disse que ele está fazendo certo? Porque ele... Pode pensar com calma. Quando a gente estava lá na sala de aula, que você apontava o seu lápis, você apontava ele e jogava o lixo no chão ou lá na lixeira? No lixo. Isso, você fazia igual esse príncipe aí, né? No lixo. Por que se eu jogo o lixo no chão? Quem é que ia limpar depois? O homem que passava lá. Isso. E se eu jogo o lixo no lugar certo, eu vou estar cooperando com ele, não é? Eu vou estar ajudando ele, não é, Arthur? Sim. E você aí na sua casa, você coopera? Sim. O que, que você faz aí para cooperar na sua casa? Hoje eu arrumei tudo. O quarto da minha irmã, o meu quarto, mas o quarto da minha mãe não. Eu arrumei a sala aqui de casa, arrumei os brinquedos. Nossa, mas esses meninos e essas princesas estão muito parabéns. Ajudando a mamãe a arrumar tudo em casa, quarto, brinquedo, lavando louça. Então vocês estão 10. Muito bem, continue assim, tá bom? Lisa, agora a tia Flávia vai mostrar para vocês alguns objetos que precisam do outro para se complementar, que precisam do outro para ter função, para funcionar. Lisa, o que você está vendo aí no primeiro quadradinho? Primeiro quadradinho não, primeiro objeto que você está vendo aqui, ó. Você sabe dizer chave. O nome? Uma chave. E você acha que essa chave, o que, que ela precisa para ela ter função, para cooperar com ela? Fechadura. A fechadura. Aí na sua casa tem chave, tem fechadura? Tem. Sim, né? Geralmente nas portas tem a chave, tem a fechadura. Então a Lisa acertou, muito bom. Agora o Nicolas. Nicolas, que objeto é esse abaixo da chave? Nicolas? Então, vou falar com a Alice. Depois eu volto no Nicolas. Alice, que objeto é esse? Ah, então fala, Nicolas. Que objeto é esse abaixo da chave? A vassoura. E você acha qual outro objeto que vai cooperar com a vassoura? A lata. A lata? Aqui, ó. Do outro lado, ó, tem uma pá, tem uma faca e tem uma fechadura. Qual que você acha com a vassoura? Eu acho com... Uma pá. A pá, né? Porque a vassoura varre e a pá vai pegar e colocar no lixo. Muito bom. Agora a Alice. Oi, Manuele. Oi. Boa tarde. Alice, que objeto é esse abaixo da vassoura? Eu tô ligando pra você. É o que, Alice, que você falou? A tia não escutou. Um garfo. E qual outro objeto que coopera com o garfo? A faca, né? Com o garfo eu vou espetar e com a faca eu corto os alimentos. Muito bem. Parabéns. Agora, Emanuele. Cadê Emanuele? Manu, e desse lado aí, Emanuele? Fala pra tia. Qual objeto que você tá vendo aí, o primeiro? Um livro. Um livro ou um caderno, né? E qual outro objeto que eu preciso para cooperar com o livro? O lápis, tá sabia? O lápis? Sim. Isso, porque com o lápis eu vou escrever neste caderno, né? Muito bom. Agora o Arthur. Que objeto é esse abaixo do caderno, Arthur?
Oi? É um anel. Um anel. Em que parte do meu corpo eu uso o anel? Quê? Onde eu posso usar o anel no meu corpo? Nos dedos. Nos dedos, né? Então, o anel faz par com o dedo. Tá bom, muito bem. Agora, a Manuela. Manuela. Oi, Manu. Qual é o nome deste outro desenho que está abaixo do anel? Você sabe me dizer? Oi? A tia não escutou. Passarinho. E sabe como que é o nome deste passarinho, Manuela? Manuela. Sabe? Beija-flor. Sabe por que ele tem esse nome? Porque ele gosta de beijar as flores. Então, qual outro desenho que vai fazer par com o beija-flor? Você sabe? Ó, aqui deste lado nós temos o dedo, temos o lápis e temos a flor. Se o nome deste passarinho é beija-flor, porque ele beija as flores, então o par dele vai ser a flor. Muito bem, isso mesmo, a flor. E como atividade de fixação, a tia Flávia trouxe aqui essa imagem. Vocês estão conseguindo ver essas formiguinhas? 6 formiguinhas? Elas estão tentando e conseguiram carregar esse graveto. Mas isso nos mostra o quê? O trabalho em cooperação. Que se fosse apenas uma formiguinha, ela não conseguiria carregar essa varetinha. Porque seria muito pesado para ela. Mas como elas trabalharam em cooperação, elas conseguiram. Então, isso é a importância de trabalharmos em cooperação. E a tia Flávia vai ler a mensagem aqui, ó. Que Papai do Céu, Todo-Poderoso, nos conceda uma semana abençoada e cheia de amor. Com carinhos, a tia Flávia. E sabe o que a tia Flávia vai querer agora? Eu quero que vocês procurem na casa de vocês um objeto que precisa do outro para se completar. Vai lá pegar que eu estou esperando. Procura lá, um objeto que precisa do outro para funcionar. Ó, a Lisa já pegou. Vamos, Arthur. Bora, Alice. Bora, Manuela. Um objeto. Bora, Manuela. Pegou? Quando vocês forem pegando, liga a câmera para a tia Flávia ver. O Nicolas já pegou. A Lisa. Quem mais? Lisa, pode ir falando o seu. A gente precisa do pincel e a tinta, a água e o pote. O pote está... Se sujar o pincel de tinta, coloca água e aí a gente... Nossa, que tanto de cooperação, né? O copo coopera com a garrafa e o copo também coopera com o pincel, não é? E o pincel, para nós usarmos a tinta, precisamos do pincel. Muito bom, Lisa, ó. Arrasou! Parabéns, viu? Agora eu quero ver o do Nicolas. O que, que o Nicolas trouxe aí para nós? Peguei uma chave! A chave. E onde é que eu vou usar essa chave? A chave do meu pai. E a chave do papai, você vai usar onde? Da porta e do carro. Isso, vai se abrir as portas, tanto de casa... Quanto do carro? Se eu não tiver a chave, Nicolas, tem como abrir? Tem. Tem, porque o carro do papai tem controle, né? Se apertar o botãozinho, né? Mas se não tiver o controle, vai precisar sempre da chave. Muito bom, Nicolas. Parabéns. Agora o Arthur, deixa eu ver o seu, Arthur. O Arthur trouxe uma escova de cabelo. Liga o microfone. E meu cabelo. Escova? Então, penteia aí, deixa eu ver. Para ficar assim com o tupete, ó. Só ouro. O cabelinho penteado, eu preciso do
da escova ou do pente, né, Arthur? Muito bem. Sim. Porque a função da escova e do pente é pentear os cabelos. Sim. Muito bem. Agora eu quero ver o da Alice. Oi, Alice, o que, que você trouxe? Oi? Trouxe um garfo? Deixa eu ver. Quero ver. Um garfo e... Um garfo e esse garfo. Pra que... Em que o garfo pode cooperar? O garfo coopera com a faca. Muito bom, Alice. Ó, 10 para vocês. Agora eu quero ver o da Emanuele. O que, que você trouxe, Emanuele? A tia Flávia não tá conseguindo te ver. Tem um, acho que a mamãe tá com o dedo na frente, alguma coisa tampando a tela. Só tô vendo um pedacinho de você. Emanuele, mostra pra tia Flávia o que, que você trouxe. Isso, é, tem alguma coisa tampando a câmera. É isso, agora sim. O que, que você trouxe, Emanuele? Mostra pra tia Flávia. Liga o microfone. Ela trouxe um lápis e um apontador. Em que o lápis vai ajudar o apontador? Ou o apontador vai ajudar o lápis? Ajudar com a ponta. Isso. Porque se quebrar a ponta do lápis e eu não tiver o apontador, não tem como escrever, né? Muito bem, Manoel. Ó, 10. Agora a Manuela. O que a Manuela trouxe? Pegou alguma coisa, Manuela? Mostra para a tia Flávia. Ela trouxe uma folha. E o que mais? E um lápis. Isso. Para me escrever nessa folha branca, eu preciso de um lápis ou de uma caneta, né? Né, Manuela? Porque o papel sozinho não vai ter função, né? Tem que ter tinta, ou lápis, ou caneta para escrever nele, ó. Muito bem, princesa. Então tá, essa foi a nossa aula de hoje. Vocês, ó, arrasaram. E a tia Flávia vai deixar aqui, ó, um cheiro para vocês. E vamos ter um intervalo de 5 minutinhos, que depois do intervalo é a aula de quê? Alguém sabe me dizer? Não escutei. Atividade. Tia! Atividade com a tia. Já! Muito bom, tá? Um beijo.